Continuidade e finalização na fogueira, no fogo de conselho, que não foi concluído. Então será concluído hoje, nessa noite. Para fechar o ciclo do ano de 2025 para a passagem do ano de 2026, com os pedidos e bênçãos dos povos ancestrais, das etnias xamânicas, dos índios, dos quilombolas e dos ciganos. A entrada com aliança de união, de fortalecimento e de fortalecimento para o enfrentamento do que está por vir, as mudanças climáticas, um novo sistema social. E aqui faremos essa noite o corte de coisas ruins, de coisas maléficas, como tem que ser. Então, para a continuidade e o bom fechamento dessa obra, que foi o evento das revelações, onde encerramos no dia de hoje com o fogo de conselho. Então nós vamos comer o pão, mergulhar o pão no vinho e colocar o sol no fogo, fazendo os pedidos, fazendo e realizando o que é necessário, que assim seja. Me abençoar, pétala branca da rosa de Nossa Senhora, Mamãe Iemanjá. Coro de santos rezando, ciganos dançando à luz do luar, as labaredas queimando, mistérios do fogo em frente ao altar. Coro de santos rezando, Ciganos dançando à luz do luar, as labaredas queimando, mistérios do fogo em frente ao altar. Tocando o seu pandeiro de fita, Maria bonita chegou pra rezar, botando sua saia de chita, Maria bonita na beira do mar. Tocando sua pandeiro de fita, Maria botando sua saia de chita, Maria bonita na beira
precisa, né? Ao altar, tocando seu pandeiro de fita, Maria bonita chegou pra rezar.